Bom, que vou mostrar que minha cozinha agora é aqui. Por causa que lá embaixo é muito sujo, ó, que fogão. Aí eu fiquei 2 dias lá na casa da Lúcia. Aí o que veio? O varinho veio e cortou o fio, ó. Ó o fio cortado. Aqui. Fazer ruindade. Fio da geladeira, ó. Aí estragou um monte de coisa. Ele veio aqui pela aqui, ó. Pôs a escada aqui, ó. Pôs a escada aqui e subiu por aqui. E para fazer ruindade.